10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Local de trabalho, local de lazer. Eu não sabia disso aqui, é bem legal. Aí, turminha, que legal. Você vem aqui, faz um cadastro rápido, tem que deixar um documento físico e um comprovante de residência consumível, online ou de perfeccionamento físico, tá? Enquanto você utiliza a bike, tá bom? O seu documento físico fica aqui. Ó, enquanto isso, a Lúcia e a Ellen fazer. Bora. Tem bicicleta pra bebê infantil aqui, pra adulto. Aí, ó. Legal. Com cestinhos mais confortáveis. E aqui para criança e a depender do tamanho dos adolescentes, ó. Sensacional. Totalmente gratuito, hein? 0800. Fez o cadastro, pegou a bicicleta. Tem até uma hora para brincar com a bicicleta e devolver. Eu vou deixar aí o QR Code no final, uma fotozinha. E deixar na descrição embaixo também o link. Já para você fazer um pré-cadastro. Valeu? Bora lá. Vamos curtir um pouquinho aí. Vai, antes cai. Vai fazer em Floripa. A bicha correu bem hoje, hein? 30K e 14K, me acompanhando. Acompanhei ela nos últimos 10. Então, fechou, hein?